Hey, what's up? I'm MCM and you're watching Nisse Mod. Yeah! Então agora é de manhã, umas 10 e pouco, e eu tô indo num evento de japonês aqui no caminho. E bora lá!
vamos ver. Olha só, agora eu tenho um quadro branco pra colocar os meus, o que eu tenho que fazer durante a semana. Olha só que legal, ficou bem organizadinho aqui, né? Muito bacana, muito legal. Mas então, como eu tava falando, o vídeo de hoje vai ficar por aqui. Foi muito bacana, muito legal. Então, valeu, falou pra você. Tchau. I'll see you tomorrow.